Isaías capítulo 1. Glória a Deus. E o versículo de número 11 diz assim: de que me serve a multidão dos vossos sacrifícios, diz o Senhor? Já estou farto dos holocaustos de carneiro e da gordura de animais cevados. Não folgo com o sangue de bezerros, nem de cordeiros, nem de bodes. Quando vindes à minha presença, quem requereu isto das vossas mãos? Que viesseis pisar os meus átrios? Não continueis a trazer ofertas vãs. O incenso é para minha abominação, e também as luas novas, os sábados, as convocações da congregação, das congregações. Não posso suportar a iniquidade, nem o ajuntamento solene. As vossas luas novas e as vossas solenidades a minha alma as aborrece, já me são pesadas, estou cansado de sofrer. Oh meu Deus! Pelo que quando estendei as vossas mãos, eu escondo de vós os meus olhos. Sim, quando multiplicais as vossas orações, não as ouço, as vossas mãos estão cheias de sangue. Lavai-vos, purificai-vos, tirai a maldade dos vossos atos de diante dos meus olhos, cessai de fazer o mal, aprendei a fazer o bem, praticai o que é reto, ajudai o oprimido e fazei justiça ao órfão, tratai a causa das viúvas. Vinde, então, e argue-me, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como escarlate, eles se tornarão brancos como a neve, ainda que sejam vermelhos como os carmesins, se tornarão brancos como a lã. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor desta terra. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor desta terra. Louvado seja o nome do Senhor. Amém, irmãos. Obrigado, Jesus, pela tua palavra. Essa palavra tem falado muito ao meu coração. Nós estamos inclusive fazendo um curso no Mevan Academy sobre humanizando a espiritualidade. Eu peço sua atenção, você que veio de carro, de ônibus, de avião, você que veio para estar conosco, nós queremos honrar a sua vinda, o seu tempo, você gastou para estar aqui, e que o Senhor recompense você e redunde isso em bênção para a sua vida. Eu creio que o Senhor está reordenando a batalha, amém? Eu acredito que o Senhor está reordenando a batalha, e por isso Ele está reorganizando o seu exército. Quando eu falo de exército, eu não estou me referindo a uma denominação, eu estou falando do corpo de Cristo, a coletividade, a pluralidade da ordem de Deus, chamada igreja, chamada corpo de Cristo, a eclésia, a vontade de Deus coletiva para todos nós. Então, querido, nesses dias não dá para ser morno, não dá para ser morno. Nós estamos vivendo um tempo de transição, talvez como nenhum outro em nossa nação, em nossa geração. Não dá para ser morno, porque o morno não é o frio que está esquentando, morno é o quente que está esfriando. Então não dá para ser morno nesses dias. Então você vai ter que ter práticas de entusiasmo. Prática de entusiasmo é, porque os dias são dias difíceis, são dias desanimadores, são dias de cansaços, porque tem muito ativismo na mesa, tem muito ativismo, muito serviço, né? Você viu aqui quantas coisas nós passamos, que estamos fazendo. Só de ver os vídeos tudo já fico cansado de tanta coisa que tem para fazer. Mas eu sempre tenho dito aos nossos líderes, aos nossos irmãos, por favor, não use a essência para servir a estrutura. Use a estrutura para servir a essência. Não se dispersa do altar, não se disperse do altar. Então, nesses dias, irmãos, um dos ensinos que vai permear os púlpitos
nós vamos ter que ensinar para a crente muita coisa. Eu falei esses dias uma coisa aqui, alguém até me confrontou depois, quando eu disse que libertação é para crente, não é para ímpio. Libertação é para crente. João 8, versículo 30, Jesus diz que ele começou a ensinar e muitos creram nele. E ele falou para os que creram nele, versículo 32, e conhecereis a verdade e ela vos libertará. Jesus pregou libertação para quem creu nele. E quando eu falo libertação, eu não estou falando de ser liberto de Satanás, porque de Satanás você foi liberto na cruz. Você entrega a vida para Jesus, amém? O diabo já é derrotado, já vem no pacote um demônio derrotado. Você precisa ser liberta de você mesmo. Agora nós confundimos matar a carne e matar a humanidade, né? Na empolgação de matar a carne, a gente está matando também a nossa humanidade. E não é pecado ser humano. Blaise Pascal, um físico e matemático, ele fala uma coisa interessante. Ele era um crente. Ele dizia uma coisa interessante. Ele dizia o quê? Que nós não somos seres humanos vivendo uma experiência espiritual. Nós somos seres espirituais vivendo uma experiência humana. Amém? Mas muitos crentes têm anulado a sua humanidade, né? Na empolgação de ser espiritual, se tornam espiritualistas e não vivem mais a sua humanidade. Não tem problema de lidar com as coisas do céu. Quando a glória vem, ele chapa o coco, pula, dança, canta, entrega mistério, roda, mas não sabe lidar com a vida normal, a vida de marido, de pai, a vida de esposa, de esposo, o dia a dia do ser humano. E se você ler lá em 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5, a Bíblia diz assim: há um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. A Bíblia deixa clara que Jesus é gente, que Jesus veio como gente. Ele é antes da fundação do mundo. João deixa claro isso, né? Que todas as coisas foram feitas por ele, e sem ele nada do que se fez seria feito. A Bíblia começa em Gênesis, mas a vida começa em João. No princípio era o verbo. No princípio não era o mundo, era o verbo. Então ele é desde o princípio, glória a Deus por isso. Mas ele veio na terra como homem, amém? Ele veio me mostrar ser gente. Ele foi tentado em tudo. Ele é o meu modelo eterno de viver debaixo de tentação sem ceder, de viver debaixo de perseguição sem ceder, de viver debaixo de sofrimento sem ceder, amém? Ele me ensinou a negar a mim mesmo. Ele me ensinou, mas parece que o evangelho hoje não ensina mais as pessoas a negar a si mesmo. O evangelho ensina as pessoas a viver bem. Não, querido, o evangelho que não ensina você a negar a si mesmo não é evangelho. Todo ensino que não ensina você a negar você mesmo não é evangelho. Todo evangelho que não ensina você a morrer na cruz não é evangelho. Todo evangelho que ensina você a autoajuda, essa propaganda barata: tenha crédito, tenha dinheiro sem ter crédito, emagreça sem parar de comer. Ei, não entra nessa. Seja salvo sem Jesus. Não, não existe isso. Essa propaganda você não pode acrescentar. Nós somos seres espirituais vivendo uma experiência humana. Você vai ter talvez 70, talvez 80, talvez 90 anos para viver uma experiência humana. E quando você chegar na eternidade, você vai ver um homem, um judeu de 33 anos ao lado de Deus. Você não vai ver um anjo, você vai ver um homem que venceu a morte e o inferno, um homem que venceu o pecado, venceu a tentação, venceu a luta. É o meu modelo eterno, Jesus. Nós precisamos ter essa cabeça, porque senão nós vamos anulando a nossa humanidade. Você tem que matar a carne, não é a sua humanidade. Você é gente. Não é pecado ser gente. Pecado é tentar ser Deus diante das pessoas. Pecado é passar uma vida espiritual para as pessoas sem ensiná-las a viver humanamente correto. Nós somos seres espirituais tendo uma experiência humana. E para ter essa experiência humana, nós precisamos estar emocionalmente saudáveis. Nós precisamos estar emocionalmente saudáveis. Eu tenho que estar de bem com a vida, Jackson. Amém?
E se eu tenho que ser feliz. Mas se eu não sou, eu tenho que forçar. Mas eu não estou tintindo, não tinto nada. Mas a felicidade não é para tintir. É para viver. A alegria não é fruto da sua alma, é do seu espírito. Não tem a ver com sentimento. Tem a ver com decisão. Eu decidi ser alegre. Ainda que a figueira não floresça, ainda que falte o produto na vide, ainda que os campos não produzem alimento, todavia eu me alegro no Senhor. Eu me alegro porque eu sou um ser espiritual. O meu espírito não sente, ele sabe, ele é convicto. Ele não vive de sentimento que oscila. Profetas não podem viver de sentimento na alma. O que foste ver no deserto? Jesus perguntou: o que é que vocês foram ver no deserto? Vocês foram ver um caniço agitado pelo vento? Vocês foram ver um homem que oscila na alma? Vocês foram ver alguém que oscila na alma? Ora está bem, ora está mal? Não, vocês foram ver uma voz. A voz do que clama no deserto. Vocês foram ver alguém convicto do que está vivendo, do que está comendo, do que está dizendo. Vocês foram ver alguém ricamente vestido? Ou seja, vocês foram ver alguém que oscila na alma, ou vocês foram ver alguém prepotente, ostentador? Não! Vocês foram ver um homem. Mas eu digo para vocês que dos nascidos de mulher, ele é o maior. É! Aí ele solta assim, Fabiano: mas o que for menor no reino de Deus será maior do que João Batista. Ei, amigo, volta a ser gente. Volta a ser um ser humano legal. Mas eu sou cheio do Espírito. O Espírito Santo, quando vem para você, ele vem para ensinar você a ser gente. Ele não vem para roubar a sua humanidade. Jesus, Deus está dizendo aqui: eu estou cheio do sacrifício de vocês. Estou cheio dessas ofertas. Vocês ficam discutindo guarda sábado, guarda domingo. Vocês ficam discutindo coisas, lua nova, estação. Vocês ficam discutindo sobre roupa. Vocês ficam discutindo essa ceia de vinho, de suco. Ah, eu estou de saco cheio com isso. É Deus dizendo: vocês não estão entendendo. Eu queria que vocês fossem gente. O que é que eu queria? Eu queria que vocês se purificassem. Aprendei a fazer o bem, praticai o que é reto, ajudai o oprimido, fazei justiça ao órfão, faça as coisas de gente normal. Você quer ser espiritual? Faz coisa de gente normal. Você não é um ser humano vivendo uma vida espiritual. Você é um ser espiritual passando por uma experiência humana. Pastor, mas eu estou me esforçando para ser espiritual. Você tem que se esforçar para ser gente. Porque espiritual você já é. Quando o Espírito Santo vem habitar em você, ele vem para ajudar você a ser gente. Gente boa, gente legal, gente acessível, gente que se comporta com gente, gente que ama gente, gente que investe em gente, gente que acredita em gente. Aleluia. Ei, gente que não separa classes de gente. Jesus chegou em Jerusalém, irmão, estava tudo arrumadinho. Prostituta com prostituta, leproso com leproso, judeu com judeu, romano com romano, sacerdote com sacerdote, publicano com publicano, tudo, os guetos, tudo organizado. Estava tudo separadinho. Assembleia de Deus, a quadrangular, a batista. Vê se você se encaixa numa aí. A comunidade, tudo arrumadinho, tudo bonito. O Mevan, a presbiteriana, estava tudo arrumadinho. Aí Jesus chegou e disse: tá muito organizado isso aqui. Jesus começou a orar pelos romanos, a abraçar os leprosos, começou a andar com os publicanos. As prostitutas se convertiam e vinham seguindo ele no ministério. E ele misturou tudo, virou Jerusalém de cabeça para baixo, virou Israel de cabeça para baixo. E as pessoas não podiam suportar esse ajuntamento, né? Tinha gente de terno, tinha gente de tatuagem, tinha cabeludo, tinha careca, tinha gente de calça, tinha gente de saia. Meu Deus, tinha gente de todo jeito. Meu Deus!
Tinha irmão que dizia paz do Senhor, tinha irmão que dizia shalom, tinha um irmão que dizia paz e graça, tinha irmão que dizia, e aí mano, todo mundo estava junto no mesmo lugar. Ah, meu Deus, estava todo mundo junto, mano. E aí, quando a religião, ela não consegue controlar algo, então ela começa a criticar algo, porque a religião quer matar tudo que ela não consegue controlar. Alguém está comigo aqui? Está entendendo isso? Aí a religião começou a dizer, ele tem demônios, ele está encapetado, endemoniado. Se ele fosse de Deus, ele sabia que essa mulher é, ele sabia que aquilo ali é leproso, ele sabia que aquilo ali é publicano. Ele sabe de uma coisa? Ele sabia tudo. Se ele fosse um profeta, ele sabia que aquilo ali, esse aqui não merece, aquele lá não pode, esse aqui não entra, aquele lá não condiz, isso aqui não está, isso nós não permitimos, aquilo nós não queremos. Ele pensou, alguém vai ter que morrer por isso. Alguém tem que se desgastar e se gastar por isso, porque acredita na coletividade. Alguém que não vai separar por guetos, não vai separar por classes sociais. Eu estou procurando um tipo de homem que sabe lidar com todo tipo de homem. Eu estou procurando um tipo de pessoas que sabe lidar com todo tipo de pessoas, que traz todo mundo para a mesa, que os filhos não comem debaixo da mesa. Eu estou procurando um tipo de gente que quando fala dá vontade de chorar. Ei, eu estou farto dos vossos sacrifícios, dos vossos ajuntamentos solenes. Eu estou cheio dos vossos cultos, que os meus filhos não podem entrar. Eu estou cheio de um lugar que os meus filhos não podem entrar, porque vocês acham que eles precisam de libertação. Não, quem precisa de libertação são vocês. Preciso de libertação aqui, aqui. Tirem de vosso meio o estender do dedo, estendam as mãos e não os dedos. Talvez o que eu vou falar pareça heresia no seu coração, mas eu também estou acostumado. Quando Davi mandou Joabe, bota Urias na frente. Bota Urias na frente. Bota ele na frente para morrer primeiro. Joabe teve que executar uma ordem de uma liderança caída. Davi estava caído e mandou matar Urias. Sabe qual é o meu trabalho? É restaurar os Joabes, que são frutos de uma liderança caída e executam ordem que eles mesmos não acreditam. Na nossa geração, Joabe não vai morrer. Nós não vamos matar Joabe, nós vamos salvar Joabe. Na nossa geração, nós vamos dizer, não faça isso. Quantos de nós obedecemos coisas que nós não acreditamos nela? Quantos de nós obedecemos coisas que nós não acreditamos nela? Se achamos, ah, mas é demônio, pastor, tem que diabo. Vou te falar uma coisa, se a gente, tudo que a gente faz, se a gente pensar que é demônio, a gente vai achar que só precisa de libertação e não de arrependimento. Nem tudo que a gente faz é demônio. É maldade do coração. É maldade da herança adâmica. É maldade de ambição. Nem tudo é demônio, irmão. Nem tudo é serpente.
Porque se achamos que tudo é demônio, a gente acha que precisa de libertação e não de arrependimento. Eu preciso de arrependimento, cara. Eu preciso de arrependimento. Preciso me arrepender das minhas ações, das minhas atitudes, das minhas reações diante dos pecadores. Aleluia. Aleluia. Por isso que a gente vai criando nomes. Você é o quê? Não, eu sou pregador de casais. E você? Você é pregador de jovens. E você? Eu sou pregador de família. Eu sou pregador do quê? Eu sou pregador de prosperidade. Se nós falássemos mais de justiça, não teríamos que falar de prosperidade. Porque se temos que falar de assuntos específicos, é porque não estamos falando da cruz. Porque a cruz é o lugar que ladrões e reis morrem do mesmo jeito. A cruz é o lugar onde bandidos, ladrões e reis morrem do mesmo jeito. Todos precisam passar pela cruz. Você pode ser milionário, Jesus vai dizer: tome a sua cruz e siga-me. Você pode ser um juiz, Deus vai dizer: tome a sua cruz e siga-me. Você pode ser um presidiário, Deus vai dizer: tome a sua cruz e siga-me. Porque a cruz é o único lugar que há igualdade para todos nós. Não tem pecadinho e não tem pecadão. Na cruz todos somos iguais. Do que me serve a multidão dos vossos sacrifícios? Eu estou farto dos vossos ajuntamentos solenes, sem arrependimento, sem choro. Só programas. Ei, programas não geram filhos. Programas geram garotos de programas. E quem quer gerar filho não se deita com garoto de programa. Porque garotos de programas, eles são pagos para gerar prazer. Eles não são pagos para gerar filhos. A igreja vai precisar mudar, querido. E é sobre essa que eu quero falar nessa noite. Se eu fosse colocar um tema nessa mensagem, eu dizia: se quiseres e me ouvires, comereis o melhor dessa terra. Amém? Então não pense que eu sou um pregador de prosperidade quando falo de recursos. Não temos que falar de prosperidade quando falamos de justiça. Amém? Por que nós estamos falando de prosperidade? Alguém me disse esses dias: eu sou um pregador de prosperidade. Eu digo: então vá para a África pregar. Vá para os lugares que não tem nada. Vai lá e declara. Profetiza para quem não tem. Porque ser pregador de prosperidade para pregar para rico é muito fácil. Rico não precisa de mais dinheiro, ele já tem. Rico precisa dizer assim: dá o dinheiro para cá. Passa para cá o teu recurso, deixa nós trabalhar. Ele já tem, ele não precisa de mais prosperidade. O que ele precisa? Precisa de cruz. Todos nós precisamos de cruz. Se nós pregássemos justiça, não teríamos que falar de prosperidade. Prosperidade, ela fluiria assim naturalmente. E ela vai fluir naturalmente para quem está andando na cruz. Amém? Amém? Ah, pastor, mas é difícil, eu não tenho nada, eu só tenho uma semente. Irmão, a semente, por menor que ela seja, toda fruta, o potencial de uma fruta está na semente. Amém? Amém? Você abre uma laranja, você pega, você... É possível, quando você abre uma laranja, você contar todas as sementes. Dá para contar ou não dá? Você abre a laranja, conta todas as sementes. Mas você não sabe quantas laranjas vai dar em cada semente daquela depois. Porque você faz a parte humana. É pegar e semear. Mas só Deus sabe quantas laranjas vai dar em cada semente. Você não sabe. Eu não sei. Só Deus sabe. Então nesses dias, irmãos, nós precisamos nos lavar. Nos purificar. Nós precisamos... A igreja precisa entrar num lugar onde os cinco ministérios trabalhem juntos. Onde os cinco ministérios... Não dá mais para dizer: meu negócio é com Deus. Porque o mediador entre Deus e os homens é Jesus Cristo, homem. Sabe quem é que leva um homem a Deus? É outro homem. Se ele é o meu modelo, eu não posso dizer: meu negócio é com Deus. E eu não ouço mais ninguém, eu não ouço mais nenhum homem. Não. Não funciona assim. Por que que o profético no Brasil você pode ver, um dos ministérios que mais sofre no Brasil é o profeta. Por quê?
Porque o profético tem que dar lugar para a gente julgar a profecia. Não dá só para profetizar, tem que dar oportunidade para ser julgada. Se você cria um espaço para profecia, você tem que criar um espaço para o julgamento. E a Bíblia manda. Toda vez que eu vou profetizar para alguém, eu digo: julgue o que eu estou dizendo. Não julgue a mim, mas julgue o que eu estou dizendo. Faz sentido para você ou não faz? Então nós precisamos, se nós queremos ser proféticos, porque todos nós somos proféticos. Ninguém aqui, nem todos são profetas, mas todos são proféticos. Por quê? Porque todos trabalham para a volta de Cristo. Você trabalha para a volta de Cristo? Eu não trabalho para encher cadeira, eu trabalho para Jesus voltar. Amém? Se eu trabalho para Jesus voltar, eu estou trabalhando por aquilo que está por vir. Se eu trabalho por aquilo que está por vir, eu sou profético, eu não estou trabalhando para hoje. A minha pregação hoje não tem a ver só com hoje, ela tem a ver com amanhã, com depois de amanhã, tem a ver com esses meninos aqui da frente, que vão crescer e vão tomar o cajado e vão servir ao Senhor nas suas esferas de atuação. Amém? Amém? Agora, se nós queremos voltar para o lugar na igreja, nós precisamos incendiar de novo, irmão. Precisamos ser conscientes. Há umas semanas atrás aí eu vi a atenção que o mundo deu para uma igreja que pegou fogo na França. O mundo todo se voltou para aquela igreja que incendiou. Você já viu como fogo na igreja chama a atenção do mundo? Será que não é profético aquilo? Uhum. O mundo todo se voltou para uma igreja que pegou fogo. Você viu que fogo na igreja chama a atenção do mundo? E o mundo todo, em 6 horas, eles levantaram uma oferta para restaurar a igreja, para a igreja que pegou fogo. Eu acho que nós precisamos fazer isso. Mas não é para restaurar a igreja que pegou fogo. Nós precisamos investir na oração e no jejum para o fogo voltar para a igreja que perdeu o fogo. Eu creio que nós precisamos disso. Amém? Porque na igreja sobrou o quê? Sobrou ideologias, sobrou filosofias, sobrou teologias. Mas cadê o fogo? E quer saber, os líderes, maioria de líderes, quer fogo na igreja, mas não quer fogo na vida. Traz sempre alguém para tacar fogo na seara. Ó, vem aqui abençoar a gente, traz fogo para cá. Não, você tem que ter fogo na vida. Amém? Não é na sua igreja, é na sua vida, no dia a dia da sua vida. Não adianta você promover o fogo do altar, o fogo tem que partir da sua casa. Então deixa queimar, como diz meu amigo Alessandro. Deixa queimar, irmão. Deixa queimar. Amém? Não adianta a gente promover o fogo na igreja. Às vezes as pessoas sentam na minha frente e dizem: Luiz, eu queria trazer você aqui porque a gente está precisando incendiar essa igreja. Eu digo: incendeia você, você é um pastor, cara. Ninguém pode orar na sua igreja mais do que você. Ninguém pode investir mais do que você. Ninguém pode chorar por ela mais do que você. Você tem que incendiar ela. Deus não incendeia templos. Deus incendeia homens, mulheres. Amém. A Bíblia diz que ele viria e vos batizaria com o Espírito Santo e com fogo. O fogo que o mundo precisa não está num prédio, está num homem, está numa mulher, está numa comunidade, está em alguém que se junta para queimar. Nós precisamos desse fogo. Mas sem humanizar a igreja, ele não virá, irmãos. Vou falar de novo: nós não somos seres humanos vivendo uma experiência espiritual. Nós somos seres espirituais vivendo uma experiência humana. Seja um cara legal, seja um homem legal. Amém? O que é que está causando depressão nos líderes? O que é que está causando a síndrome de burnout? O que é que está causando tristeza, angústia, frustração? Por quê? O que é uma frustração? É você... Por que você se frustra? Porque você esperava que ia ser de um jeito e não foi. E sabe quem é que frustra? Sabe quem é a pessoa que mais frustra você? É Jesus. Para quê? Para trazer você de volta para a ideia original. 2 homens a caminho de Emaús, frustrados. Jesus entra no meio daí, rapaz. Tá tudo certo?
Eles não percebem que é Jesus, porque gente frustrada fica cega, não consegue ver Jesus em mais nada. E Jesus diz: que aqui vocês estão tristes por quê? Ele diz: nós achávamos que era ele que ia libertar Israel. E Jesus: poxa, é ele quem? Onde é que você estava que você não sabe disso? O frustrado nunca sabe onde Jesus está. E Jesus está com eles. Aí de repente Jesus para e diz: néscios, néscios de coração, vocês não leram nas escrituras? Por que vocês não examinam as escrituras? Porque elas falam de mim. Vocês não leram nas escrituras que era necessário que o Filho do Homem padecesse? Que o Filho do Homem negasse a si mesmo? Que o Filho do Homem morresse na cruz e ressuscitasse no terceiro dia? Jesus pregando para eles. Eles não acordaram. Então Jesus leva eles. Eles param numa estalagem. Quando Jesus pega o pão e eles abrem os olhos. É o que Deus está fazendo nesses dias. Ele está abrindo os olhos de muito na comunhão, no partir do pão. Então quem já ressuscitou, por favor, pega o pão e senta com quem não ressuscitou ainda. Quem já entendeu, pega o pão. Mas não é para ensinar teologia. Não é para dizer: se quer andar comigo tem que ser assim. Se quer, o meu ministério é assim. Beija aqui no meu anel. Então, não. Se você já ressuscitou, você já entendeu. Então entra no meio de quem ainda está frustrado, de quem ainda não entendeu, e parte o pão com ele, traz ele para a comunhão. Aqueles homens, quando acordaram, disseram: olha ele! Jesus some. E a Bíblia diz que eles voltam para Jerusalém, ou seja, eles voltam para o propósito. A frustração vai tirar você do propósito. E por que que você está frustrado? Porque você achou que o seu ministério ia ser de um jeito e não foi. E por que que não foi? Porque não era do jeito de Jesus, era do seu jeito. O jeito de Jesus, para trazer você de volta, frustra, machuca, dói. O quiropaxia vai botando o osso no lugar até voltar. Dói. Alinhamento. Amém? Isso dói, machuca a gente. Então se você está frustrado, está triste, está angustiado, por favor, querido, para tudo, não continue trabalhando desse jeito, para gerar uma expectativa nas pessoas que esperam que você dê uma resposta. Então muitos líderes eclesiásticos que estão nesse tempo com depressão, tirando suas vidas, porque estão cansados. E porque estão cansados, estão trabalhando na sua vontade, não na vontade de Cristo. Estão trabalhando do jeito que eles pensam que tem que ser, e não na vontade de Deus. E quando é que eu sei que eu estou na vontade de Deus, pastor? Quando dói. Quando não é a sua vontade. Quando você tem que soltar algumas coisas. Aí você diz: eu estou muito humano, eu tenho que me espiritualizar mais. Não, não tem nada de humano aí. É que agora você está entendendo algumas coisas. Eu não ouço quando vocês oram. O Senhor diz aqui em Isaías: eu estou cansado das vossas ofertas, eu estou cansado dos vossos sacrifícios. Eu vou purificá-los primeiro, eu vou purificar as vossas intenções, eu vou humanizar os vossos relacionamentos. Irmão, olha aqui para mim, pastor Jefferson. Como é que um ser humano consegue ter relacionamento com um ser espiritual? Eu preciso de outro ser humano. A primeira expectativa, a primeira perspectiva negativa que Deus percebeu na criação foi que não era bom que o homem vivesse só. Ele não fez um anjo para viver com o homem, ele fez um outro ser humano. Então, quando os seres humanos se juntam, eles manifestam o que Deus é. Amém? Tem pessoas que você não consegue se relacionar com ela. Por quê? Porque ela quer, ou ela está carnalizando o relacionamento, ou ela espiritualiza tanto. Você chega para ela: pai do seu irmão, ô, mistério, mistério. Tá, irmão, pai, mas não, mas é mistério. Mas fala, não, mas é mistério. Não, tem um negócio para te falar, pastor, mas é mistério. Então, tu pode falar, não, mas é mistério.
Como é que você vai se relacionar com uma pessoa? Esse dia passou uma pessoa aqui na minha frente, disse, pastor, eu quero falar contigo. Disse, amém, querido. Entendeu? É, o senhor está muito na carne. Vamos ser inteligentes, gente. Se a trombeta não fizer bom sonido, ninguém se prepara para a batalha. Eu passo horas num quarto orando em línguas, mas quando eu estou pregando, eu falo de uma forma que as pessoas entendam, recebam e pratiquem. E se Deus mandar eu falar em língua, certamente Ele vai dar a direção de traduzir. Ou certamente vai levantar alguém para traduzir. Vamos ter ordem. Ah, o Luiz Hermínio é chapado. Eu sou chapado mesmo, eu bebo todas. Mas eu sou consciente no que eu estou fazendo. Eu não vim aqui, ah, não sei o que é que me pegou aqui. Oh, estou cheio do Espírito. Oh, eu não sei o que é que foi. O que é isso? Isso é demônio. Porque só o demônio cega o entendimento das pessoas. Deus renova a mente do homem. Deus renova as suas ações. Amém? Amém? Quer ver? Eu vou dar um grito agora. Quer ver? Agora eu vou pular. Quer ver? Eu vou dançar. Aí a pessoa diz, pastor, mas você não está fazendo isso na carne? Vê se você consegue gritar sem a carne. Vê se você pula sem carne. É, mas esse é na carne. Não, é na consciência. Eu sei o que eu estou fazendo. Eu vou pular para o Senhor, eu vou dançar para o Senhor, eu vou gritar para o Senhor, eu vou falar com o Senhor. Tudo que há em mim, bendiga seu santo nome. Tudo. Deus não anula a sua humanidade, amigo. Deus não anula a sua humanidade. Vamos ser gente. Isso não quer dizer que você não pode pular, dançar, cantar. E se eu não cair na unção? Se joga. Faça alguma coisa. Mas Deus não rouba a minha mente. Quem segue o seu entendimento para que em vós não resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo é o diabo. Nós não, nós somos conscientes do que estamos fazendo. Não vos conformeis com este século, mas transformai pela renovação do vosso entendimento, para que aprendeis, para que praticais a boa, a perfeita e a vontade de Deus. E não sejais mais meninos, levado por qualquer vento de doutrina. Os conceitos da espiritualidade sadia, eles estão tão equivocados que o comum virou incomum, que o que era para ser normal virou incomum. Nós criamos alguns chavões que autoridade tem que ter cara feia, tem que franzir a testa para ser autoridade. Deus está mexendo na nossa configuração, irmãos. Deus está dizendo, o próprio Deus falou em Isaías, disse, eu estou cansado disso, dos vossos ajuntamentos solenes, eu estou cansado de sofrer. O Senhor disse, sabe o que eu quero? Eu quero que você pratique o bem, que você seja reto, faça justiça ao oprimido, cuide das causas das viúvas, abençoe os órfãos, estenda a mão, abençoe, ajude, no que der, no que tiver a condição de você fazer, faça. Amém, irmãos? Amém, querido? Vamos entender o que é espiritualidade. Espiritualidade é viver humanamente debaixo de uma emoção, de uma vida emocionalmente correta e saudável. Isso é uma espiritualidade. Você ser saudável emocionalmente é você lembrar do passado e não entrar em crises emocionais. É você lembrar de todo mundo que te bateu, te perseguiu, falou mal de você e você não entrar em crises emocionais. É você jogar tudo na cruz, é você ser livre
Embora eu seja livre de todos, eu me faço servo de todos. Como é que eu sou servo de alguém? Como eu sou, quando eu sou livre dessas pessoas. Sou livre da crítica, sou livre do elogio, então eu posso servi-las. Paulo diz, embora eu seja livre de todos, 1 Coríntios 9,19, ele diz, embora eu seja livre de todos, eu me faço servo de todos. As pessoas não me fazem de servos delas, eu me faço servo delas. Por quê? Porque eu sou livre delas. Eu sou livre do que elas pensam de mim. Eu sou livre, se elas vão me aplaudir ou me criticar, eu quero servi-las, eu sou livre. Por isso que só um homem livre pode carregar o Espírito. Onde há o Espírito Santo, ali há liberdade. E quando fala liberdade, não está falando de cadeias nos seus braços. Está falando, você é livre de você mesmo. Você é livre dos seus sentimentos caídos, das suas emoções mal curadas. Você é livre de você. Amém, querido? Amém. Abra sua Bíblia comigo em Lucas capítulo 8. Celebrarei a ti, ó Deus, com meu viver. Cantarei e contarei as tuas obras, pois com tuas mãos foram criados terra, céu e mar e todo ser que neles há. Toda a terra celebra-te com cânticos e júbilos, pois tu és o Deus Criador. Celebra-te com cânticos e júbilos, pois tu és o Deus Criador. A honra, a glória, a força e o poder ao Rei Jesus. Jesus, e o louvor ao Rei Jesus, a honra, a glória, a força, e o poder ao Rei. Querido, oh meu pai, não voa já não, espera um cadinho. Minha oração é que você nunca mais se recupere desses dias. Lucas capítulo 8. Quando eu entendi esse texto alguns anos atrás, uau, foi libertador. E eu estou equivocado, não é Lucas, é Marcos.
Marcos 8. Marcos 8, 22 diz assim: chegaram em Betsaida, lhe trouxeram um cego, e rogando-lhe que o tocasse, ele tomou o cego pela mão, levou-o para fora da aldeia, e cuspindo-lhe nos olhos e impondo-lhe as mãos, perguntou: vês alguma coisa? O cego, levantando os olhos, respondeu: vejo as pessoas como árvores que andam. Tornou Jesus a pôr-lhe as mãos aos olhos, e olhando firmemente ficou restabelecido, e já via de longe distintamente a todos. E mandou Jesus de volta para casa, dizendo: não entre mais na aldeia. Quando eu entendi esse texto, Jesus chega em Betsaida, e aí ele está lá na aldeia em Betsaida. Eles trazem um cego para ele. A primeira coisa que ele faz, Jacques, me dá licença, ele tira o cego da aldeia. Ele tira daquele ambiente. Ele muda o ambiente. E aí Jesus ora por ele. A Bíblia diz que ele tomou o cego pelas mãos, levou para fora, cuspindo-lhe nos olhos. Cego, dá licença. Que coisa louca, irmão. Jesus cuspiu nos olhos dele e disse: tu vês alguma coisa? Ele disse: eu vejo as pessoas como árvore. Por que que ele diz isso? Porque ele não era cego de nascença. Ele ficou cego. Ele disse: eu vejo as pessoas como árvores. Jesus disse: não, não está legal. Você não pode ver as pessoas como coisas, senão você vai tratá-la como coisas. Coisas você governa, pessoas você conduz. Se você conduz as pessoas, você vai ter capacidade de governar as coisas. Mas o dia hoje está trocado. As pessoas são governadas por outras pessoas. A gente governa as pessoas e conduz as coisas, quando a gente deveria governar as coisas e conduzir as pessoas. E aí Jesus está vendo bem, ele disse: não, estou vendo as pessoas como árvores. Jesus toca nos olhos, disse: então veja. Ele começou a ver distintamente a todos. Jesus disse: volta para casa, pode voltar. Ó, mas não entra mais na aldeia. Agora, como que esse cara vai voltar para casa e não entrar na aldeia, se a casa dele era na aldeia? Jesus estava dizendo o seguinte: volta para tua casa, mas não entra mais naquele sistema da aldeia. Que agora você está enxergando. Você não pode ser prisioneiro daquele sistema. É por isso, irmãos, que as pessoas ficam tão irritadas às vezes na internet. E eu vou dizer por que que elas ficam irritadas: porque as pessoas estão começando a enxergar. As pessoas estão vendo, e isso irrita o sistema. João capítulo 9, tinha um cego de nascença na beira do caminho. Os discípulos perguntaram: quem pecou, foi ele ou foi os pais dele? Por que que a gente sempre foca no pecado, não foca na justiça? Porque em vez de perguntar quem pecou, a gente pergunta quem salvou? Por que que a gente, quando olha para a pessoa, vê primeiro o defeito e não as qualidades? Porque nós somos religiosos. Quando a gente vê alguma coisa que acende uma luz no nosso tribunal, a gente diz: isso eu não concordo. Não concorda? Isso Deus não aprova. Quem é você para achar o que Deus acha? Quem você? Jesus perguntou para Jó, Deus perguntou para Jó, eu perguntava para você: onde tu estavas quando eu coloquei o sol aqui? Onde tu estavas quando eu disse para a água: vem até aqui e não avance? Responde se tu sabes. Onde tu estavas quando eu coloquei cada estrela e chamei cada uma pelo nome? Diga-me se tu pode responder. Jó foi diminuindo, diminuindo. Senhor,
falei de coisas que eu não entendia, coisas maravilhosas demais para mim. Por isso eu me arrependo no pó e na cinza. Eu te conhecia só de ouvir. Eu fazia sacrifício pelo pecado dos meus filhos, mas eu nunca te dei a oportunidade de perdoá-los, mesmo eles tendo pecado. Eu me adiantei, eu sacrificava pelos meus filhos antes deles pecarem, mas eu nunca te dei a oportunidade de tratar diretamente com eles. Você quer roubar o lugar de Deus, cara? Você está aqui para representá-lo, não para substituí-lo. Então a ame, ame só como ele ama, e ponto final. Tinha um cego de nascença e o cego estava lá, e os discípulos perguntaram: quem pecou? Ele disse: ninguém. Isso para que se manifestasse a minha glória. E aí Jesus passa barro. Agora ele não gosta, ele passa barro. Jesus tem umas criatividades, né, cara? Se a gente cuspir no olho de alguém hoje, chama a polícia na hora. Passa no fuxico gospel no outro dia. Não é, gente? É, exatamente. Olha que coisa forte isso, Jacques. Meu Deus. Fala isso, Jacques. Não, é que, na verdade, quando ele vê de forma muito complexa, né? Ele vê homens como árvores, e isso significa que ele vê as raízes geracionais, o ser espiritual. E aí Jesus pega o barro e diz assim: você precisa ter uma visão simples, enxergue homens como homens, só isso. Ô Murakawa, o que tu acha? Não dá pra nós, é muito profundo. Esse Jacques é sabido, mano. Isso é como sopa de letrinha. Verdade? É sabido esse já. Deixa eu ficar aqui com a minha teologia barata. Tu é muito sabido. Ontem eu estava conversando com o pessoal lá em Curitiba. Ela disse: eu assisto Pastor Jacques, mas eu tenho que ver 4, 5 vezes, porque ele fala umas coisas que a gente não entende. Eu disse: vou falar uma coisa que ninguém sabe. Ela falou: o quê? Eu disse: ele não é da terra. Verdade, lá em Curitiba, ontem de ontem. Foi muito legal. Então o cego está ali. Veja bem, o cego está ali. Aí Jesus cura aquele cego. O que é que Jesus diz? Jesus passa barro no olho dele e diz: vai lá no tanque de Siloé e te lava. João capítulo 9, depois você lê. A palavra Siloé significa enviado. Para que Deus abre os seus olhos? Para que ele abre os seus olhos? Quando Jesus abre os olhos de alguém, a pessoa não consegue mais ficar na beira do caminho esmolando, pedindo esmola, porque ele deixa de ser pedinte. Jesus diz: vai lá no campo, vai lá no tanque de Siloé e te lava. A palavra Siloé significa enviado. Ele já voltou vendo. Quando ele volta vendo, os amigos perguntam: tu não era o ceguinho ali da esquina? Ele disse: era. Como é que você está vendo? Eu disse: não sei, eu estava ali, passou um homem, e eu, aleluia, xarabacanta, e me abençoou, e eu fui curado. Aí o cara disse: ah, você não era cego então? Era sim, eu era cego. Mas como é que você está vendo? Eu estou vendo porque o homem orou por mim. Que homem? Não sei, ele passou ali e mandou ir lá em Siloé. Quando eu voltei, rapaz, eu estava enxergando. Ah, então você nunca foi cego? Fui, senhor, eu sou de nascença. Como é que você está vendo? Eu não sei, rapaz, já te falei, eu estava ali. Ah, não, vamos lá levar para os sacerdotes. Eles levam ele para o sacerdote. Aí o sacerdote olha: você era cego? Eu disse: era. Como é que você está vendo? Então um homem passou por mim, orou e disse que vai me ver, e disse que é para mim no Siloé e voltar. E eu voltei vendo. Aí o sacerdote falou: então você não era cego? Eu disse: eu era. Eu era cego. Não, você não era cego. Traga alguém que possa provar, chama a família dele. Aí chamou o pai e a mãe. Aí o pai e a mãe entram. Só: meu filho, oi. Oh, meu filho, você está vendo? Estou vendo. Aí o sacerdote pergunta: esse é seu filho? É. Ele era cego? Era. Como é que ele está vendo? Não sei, pergunta para ele. Nós congregamos em outra igreja, isso não tem nada a ver com a gente. Nós congregamos em outro ministério, isso não tem nada, nós não sabemos dessas coisas, não. E aí o sacerdote pergunta: como é que você está vendo? Aí o cego começa a pregar para o sacerdote. Ele diz assim: será que ele não era o Messias que haveria de vir?
porque ele está praticando um dos seis sinais. Os cegos verão, os surdos ouvirão, aos pobres é pregado o evangelho do reino, amém, o dia aprazível do Senhor. Será que não é ele o cego, o Messias que haveria de vir? E o sacerdote diz: cale a boca, rapaz, blasfêmia, o pregador aqui é eu, não é você. Cala sua boca, você está falando blasfêmia. Como é que você está vendo? Eu não sei, eu estava lá, o homem orou. Blasfêmia! Você não era cego de nascença? Eu era, pai, fala para ele que eu era. Ele era de nascença. Como é que você está vendo então, infeliz? Eu estou vendo que eu escutei no YouTube uma mensagem, e aí eu acordei. Eu vi ele lá, eu escutei. Foi. Eu não sei, eu fui lá numa conferência, eu caí, quando eu levantei eu estava vendo. E aí expulsa ele, expulsou da sinagoga. Moral da história: enquanto você era cego, você não tinha problema com ninguém. Agora você está tendo problema com os amigos, com a sociedade, com a família e com a religião. A religião não suporta quem enxerga, meu amigo. A religião não suporta quem está vendo, não suporta quem acordou. Não suporta mais. Que para a religião é melhor que você seja um pedinte na beira do caminho. Para a religião é melhor que você vá para a igreja fazer campanha. Para a religião é melhor que você seja um pedinte, me abençoa, põe a mão na minha cabeça. Do que você acorde de manhã e veja a vida como ela é. Veja Deus como Ele é, veja o amor como Ele é. Veja as regras como elas são, veja o mandamento como Ele é. Veja a aliança como ela é. Aí o cego ficou sozinho. Porque é difícil andar com quem está vendo. Aí ele ficou sozinho. Aí Jesus aparece. Ele gosta de chegar com quem está sozinho, já viu? Aí, cada vez que você se isola, que você fica sozinho, não se isola, mas fica sozinho, ele vai atrás. Aí ele foi e disse assim: crê tu no Filho do Homem? E ele disse: aonde ele está para que eu creia nele? Jesus disse: é esse que fala contigo. Ele se prostrou e disse: eu creio. Aí Jesus disse: eu vim para dar vista àqueles que não estão vendo e para tornar cegos aqueles que pensam ver. Aí tinha uns fariseus assim, os fariseus levantaram a mão e disseram: você está chamando a gente de cego? Nós somos filhos de Abraão. Aí Jesus disse: se vocês fossem filhos de Abraão, vocês tinham visto o que Abraão viu. Porque Abraão viu o meu dia e glorificou. Abraão viu o Cordeiro. Abraão viu a ressurreição. Porque Abraão foi o primeiro homem a acreditar que Deus podia ressuscitar dentre os mortos. Está lá em Hebreus 11, 17 ao 19. Leia. Abraão foi matar o seu filho porque ele cria que Deus era poderoso para ressuscitar dos mortos. Foi o primeiro homem que creu na ressurreição. Abraão habitava em tendas, Hebreus 11, versículos 6 a 8, porque ele cria que a nova Jerusalém, a cidade que Deus é o arquiteto e o construtor, desceria dos céus. Abraão esperava algo superior. Aleluia. Jesus disse para aqueles fariseus: se vocês fossem cegos, não tinham problema, porque eu poderia curá-los agora. O problema é que não é que vocês são cegos, é que vocês pensam que vocês estão vendo. Esse é o pecado dos nossos dias, pastores. É o pecado de Laodiceia. Pensa que é rica. Pensa que não lhe falta nada. Pensa que é santa, mas Gladstone, a Bíblia diz: mas tu não sabes. Tu está noiada, tu perdeu a mente. Tu te tornou num lugar tão cerimonial e tão religioso e tão prepotente, que você não sabe que você é miserável, pobre, cega e nua. Mas eu não vou te deixar assim. Se quiseres e me ouvires,
Se comprares colírio para os teus olhos, então tu verás. Se tu comprares roupas claras, brancas, tu vai tampar a tua nudez. Ah, se tu comprares ouro puro, realmente tu serás rica. É isso que o Senhor está dizendo em Isaías. Ele disse: eu abomino o que vocês fazem. Eu estou cheio dessa religiosidade. Eu estou cheio das vossas cerimônias, dos vossos ajuntamentos solenes, dos vossos eventos sem propósitos. Eu estou cheio das ostentações. Eu estou cheio disso. Mas se tu quiseres e me ouvires, comereis o melhor desta terra. Então, por favor, se Deus está abrindo os seus olhos, não volte mais para a aldeia. Volte para a sua casa. Eu não estou dizendo que você tem que sair de uma igreja e entrar para outra. Eu não estou dizendo que você tem que chegar na sua cidade e mudar de igreja. Não, porque só existe uma igreja. Eu estou dizendo que mesmo que você esteja no meio da aldeia, não entre mais nela. Mesmo que você viva no meio da aldeia, não vive nela. Fica na sua casa. Volte para sua casa, mas não entre mais no sistema religioso, caído, falido. Não, o Senhor está abrindo alguns olhos aqui, irmãos. O Senhor está abrindo alguns olhos aqui. Olharam para ele e foram iluminados. E os vossos rostos não ficarão confundidos. Comece a se relacionar. Se você é um líder, comece a se relacionar com os seus liderados. Na sua humanidade, se relacione com ele na sua humanidade. Mas tem alianças no Espírito. Sabe por que você adestra um animal? Porque ele não tem espírito. Ele só tem alma. Por isso que quando um animal morre, ele volta para a terra, porque a terra é o lugar dele. Mas nós não. Animal você adestra, pessoas não, você conduz. Um líder que olha para uma pessoa e não vê o espírito nela, ele vai tentar adestrá-la. Ele vai tentar adestrá-la para servi-lo, não para desenvolver a humanidade daquela vida do espírito. Aquela pessoa que é espiritual, mas precisa ser desenvolvida na sua humanidade. Pessoas você não adestra. Por isso relacionamentos não podem começar na carência. Por isso não pode começar. Carência você não supre, você cura. Um líder carente, ele vai agregar pessoas nele para lamber suas feridas. Um liderado carente, ele vai achar que o líder é a exclusividade dele. Não, queridos, nossos relacionamentos têm que começar no Espírito. Por isso que o Senhor diz: quando vocês se juntarem, adorem em Espírito, porque no Espírito nós somos todos iguais. Na humanidade todos nós estamos correndo uma carreira, uma carreira que nos foi proposta, uma experiência que nos foi proposta nesses anos. Amém? Mas não se separe de outras pessoas. Tenha o prazer de andar junto com pessoas. Amém? Ah, pastor, mas ele está em pecado. Sabe como é que se tratava pecado no Velho Testamento? Com sangue. Pecado no Velho Testamento, você fazia um sacrifício e santificava. Mas impureza não, porque tinha o pecado e tinha a impureza. Quando a Bíblia diz que você tocava no morto, você também se tornava impuro. Mas não era com sangue que você lavava, era com água. Então aprenda a separar o pecado da impureza. O pecado, só quem pode tratar dele hoje é o Cordeiro, porque o Cordeiro derramou sangue pelo pecador. Não foi você que derramou. O meu trabalho é ajudar a limpar as impurezas pela água, com a palavra, com o relacionamento, com o amor que Deus me deu no coração. Não sou eu que decido quem é perdoado ou não, mas eu posso decidir quem pode se tornar puro, se eu estiver disposto a lavá-lo. Por isso que Jesus disse para Pedro: se eu não te lavar, tu não tens parte comigo. Então me lava tudo. Ele disse: não, lava só o pé, tá bom, o resto você já está legal.
Mas a gente acha que tem que lavar todo mundo com sangue. Não, o sangue é Jesus quem faz. E com um só sacrifício ele já aperfeiçoou para sempre. Amém? Amém? O meu trabalho, meu ministro, é despejar água sobre você. Não é sangue. Meu trabalho é ajudar você a purificar. É despejando água uns nos outros. Levando as palavras, levando vida. Por isso que o Senhor disse, vai por todo mundo e pregue o evangelho a toda criatura. Ajude eles a se lavarem. Ajude eles a se limparem. Mas não decida por eles e não os julgue. Não é você que derrama sangue, Luiz. Eu já derramei. Eu não quero mais os vossos sacrifícios e os vossos ajuntamentos solenes. Eu quero que você ajude a limpá-los. Por isso, quando você tiver, souber que alguém está mal, pega a Bíblia, senta com ele e ajude, mas pela palavra, não pelos seus sentimentos. Ajude pela palavra, não pelas suas emoções. Porque se você estiver doente e você for sentar com alguém para ajudar a curá-lo, você vai deixá-lo mais doente do que ele já está. Por isso que o Senhor disse, purificai, lavai as vossas impurezas, e ainda que os vossos pecados sejam como escarlate, eles se tornarão branco como a lã. Lã fala de pureza. Lã fala de pureza. O meu trabalho de ministro é ajudar você, ministro. E na medida que eu te ajudo, você me ajuda. Amém? Eu oro por líderes, irmãos. Líderes que aprendam a ouvir a voz do Senhor. Eu oro por um movimento da igreja. Eu senti que mudou uma chave aqui agora. Eu senti que entrou uma unção de quebrantamento aqui. De arrependimento aqui. Eu senti no meu espírito. A chave virou aqui dentro. Eu senti quando ela virou. Eu oro por ministros apaixonados pelas pessoas, não pela obra de Deus. Tem gente que é apaixonado pela obra de Deus, mas não é por pessoas. Você tem que ser apaixonado por pessoas. Eu oro por uma submissão coletiva. E quando eu falo submissão, eu estou falando sobre ser livre de você mesmo. Quando você é livre de você mesmo, é me sujeitar uns aos outros. Eu estou sujeito a quem está acima de mim, sou sujeito a quem está abaixo. Eu sou sujeito ao irmão que está no estacionamento. Eu sou pastor dele, mas quando eu chego, eu pergunto, onde eu ponho meu carro? Eu sou sujeito às pessoas que servem. Eu sou sujeito a quem está ao lado, a quem está na frente, a quem está atrás, a quem viu primeiro, a quem não viu ainda. Isso é, irmão, ser prisioneiro de Cristo. Ser prisioneiro de Cristo é ir para a cruz quando Cristo vai, é ressuscitar quando Ele ressuscita, é o inferno quando Ele vai, é estar no trono quando Ele está. Agora, submissão só pode ser compreendida pela fé. Porque submissão é libertação. Quando eu falei que os crentes têm que ser libertos, é porque eles têm que ser submissos uns aos outros. Enquanto eu achar que um manda e todos obedecem, assim é o inferno, não é o céu. O céu, quando cria, ele diz: façamos nós, o homem, a nossa. A Bíblia diz, Jesus nos ensinou a orar, Rogério, coletivamente. Ele disse: Pai nosso, o pão nosso, perdoa nossos pecados, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido, e não nos deixe cair. É tudo nós, mano, é nós, mano, é nós. Então é impossível uma parte do corpo de Cristo está doente e você não está sofrendo por isso. É impossível que uma parte do corpo de Cristo esteja doente e você orando para eles saírem de lá e vir para cá. Porque se uma parte do corpo está doente, todo o meu corpo dói até chegar na cabeça.
Se tem uma parte do corpo de Cristo que está doente, por que que eu não tomo remédio por ela? Às vezes você está com dor no corpo, você vai lá no médico, toma uma injeção no braço. O que é que o braço tem a ver com isso? Mas é a parte do seu corpo que está tomando remédio pela parte que está doente. Porque você não, por que você que está saudável, você não diz: Senhor, aplica em mim o remédio do meu irmão. Aplique em mim o remédio dele, Senhor. Por que o Senhor não aplica em mim o que ele está passando, o que ele está sofrendo? Aplica em mim. Eu quero chorar por ele, Luciana. Porque senão isso não é evangelho. Se eu não negar a mim mesmo, enquanto você estiver chorando por você, você não sabe o que é chorar pelos outros. Enquanto você estiver chorando só pelas suas causas, pelos seus negócios, pela sua denominação, pelo seu umbigo, você não entendeu ainda o que é negar-se a si mesmo. Mas se tu quiseres e me ouvires, então tu comerás o melhor desta terra. Submissão é o prazer, é o momento que você tem, é o prazer que você tem de servir ao próximo. Submissão não tem a ver com ser submisso a uma pessoa, mas ser submisso a todos. E por não entender isso, nós queremos proteger uma coisa que a gente não tem que gerar nela uma condição, não uma proteção. Nós estamos aplaudindo coisas que Deus quer derrubar, e nós estamos criticando coisas que Deus está levantando. Por não entender o que é submissão, por não ouvir a Cristo. Pastor, mas ali eu já investi muito, cultive pessoas até elas darem fruto. Cultivem pessoas, porque algumas sempre frutificam. Cultive as pessoas. O meu trabalho, querido, é preservar essa nação de ser entorpecida de novo pela religião, pela adoração. Esse é o meu trabalho, de preservar a nação. Por isso que todo mês eu venho aqui e dou uma palavra dura pra gente. E não pense que a gente não é provado nisso. Porque a nação não pode ser entorpecida de novo por um avivamento raso que não transforma vidas. Amém? Mas por favor, não diga: a igreja está morta. Não vai mais para a internet dizer que a igreja está morta. Ela não está como a filha de Jairo. Alguns estão dizendo: não perturbe o mestre, ela está morta. O mestre diz: não, ela está dormindo, fique tranquilo, vai dar tudo certo. Aplaudimos aquilo que deveríamos crucificar, celebramos aquilo que deveríamos denunciar, ovacionamos aquilo que deveria estar condenado. Queremos habilitar coisas que Deus já desabilitou. Estamos tentando desabilitar o que Deus está tentando habilitar. Então, por favor, chega, irmãos. Chega de juntamento solene, sem propósito. Chega de uma igreja que gera por métodos, por inseminação artificial, que nasce e cresce e a gente não sabe quem é o pai. Chega. Nós precisamos passar a noite com ele, entrar no quarto, fechar a porta. Nós precisamos ler o livro de Atos de novo, porque o livro de Atos, querido, ele não denota como a igreja deveria ser, mas como ela deveria se movimentar. Porque a gente diz: a igreja tem que ser assim. Você não sabe como a igreja tem que ser. Você não é o Cristo. Você tem ajustes que Paulo trouxe, que as cartas trouxeram, mas você não sabe como a igreja tem que ser. Mas você pode saber como ela tem que se movimentar. Mas o modelo de como a igreja deve se movimentar está onde? Está em Atos. O fundador da igreja é Jesus. Jesus que fundou a igreja. E ele fala duas vezes só na Bíblia sobre a igreja. Duas vezes ele fala. Porque não existe um livro de como a igreja deve ser, como deve ser a igreja, como deve ser o modelo, mas diz como ela deve se movimentar. Jesus falou duas vezes a igreja só. Só falou duas vezes a palavra igreja. Por quê? Ele deixou para nós esse trabalho de movimentar a igreja. Mas ele, só ele sabe como a igreja é. Só ele sabe como ela é. Então ele deixou um modelo para a gente se movimentar no mundo. E aí a gente não consegue se movimentar no mundo, a gente põe a culpa no mundo.
A gente diz, ah, mas é que o mundo entrou na igreja. Mas claro, a igreja não entrou no mundo. A gente põe a culpa no mundo. O mundo desviou a igreja. Quem desviou a igreja foi os crentes que não ouviram a Deus. Não foi o mundo. O problema não é o mundo, é a igreja. Porque se ela não está afetando o mundo, ela não está de acordo com a vontade de Deus. É simples assim. Porque só aquilo que está de acordo com a vontade de Deus pode afetar. Amém? Então nós estamos cheios de programas, ideologias e propósitos humanos, mas nós não estamos ouvindo a Deus. Amém? Nós temos mantenedores e temos intercessores. Então os mantenedores Deus usa para manter a obra na terra. Os intercessores Deus usa para manter as obras nas regiões celestiais. Mas a gente não para para ouvir a Deus. A gente movimenta os mantenedores e movimenta os intercessores, mas não movimenta os ouvidos para ouvir a Deus. Nós precisamos ouvir a Deus. Senão nós vamos fazer, ah, eu penso assim, e eu penso assado, e eu penso... Ei, acorda! Nós precisamos ouvir o Pai. Eu já estou indo para o final. Abra comigo, está cedo ainda. Meu Deus, muito cedo. Marcos capítulo 1. Não venha no meu van com pressa, tá, gente? Confesso que eu não esperava esse calor em maio. É o famoso verão de maio, né? Marcos capítulo 1, versículo 16, diz o quê? Andando Jesus junto ao mar da Galileia, viu Simão e André, seu irmão, que lançavam as redes no mar, pois eram pescadores. Jesus lhe disse: vinde após mim e eu vos farei pescadores de homens. Então eles, deixando as redes, o seguiram. Passando dali um pouco mais adiante, viu Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, que estavam no barco consertando as redes, e logo os chamou. Eles, deixando seu pai Zebedeu no barco com os empregados, foram após Jesus. Essas foram as quatro pessoas que Jesus chamou para o ministério. Os quatro primeiros, dois de cada casa. Então qual é o padrão de Jesus chamar para o ministério? Primeiro, família. Jesus chamou irmãos. Depois Jesus chamou irmãos que estavam trabalhando. Depois Jesus chamou irmãos que estavam trabalhando com o pai. Dois lançavam as redes e dois consertavam as redes. Irmão, lança a rede, qualquer um pode lançar, mas não entra no lugar para consertar a rede se você não foi chamado para isso. Fica lançando a rede. Quem é que conserta a rede? É quem o pai está no barco. Qual é a diferença de Pedro e André, João e Tiago? É que Pedro e André lançavam as redes, eles eram pescadores. Agora, Tiago e André estavam no barco consertando as redes com seu pai Zebedeu. Qual é a diferença dos quatro? É que dois lançavam e dois consertavam. Os dois que lançavam não precisavam do pai junto, mas os dois que consertavam, o pai precisava estar no barco. Então aqui entra a paternidade. Não saia para consertar se o pai não está no barco. Irmão, toda pessoa nesse ministério que tenta fazer alguma coisa que eu não sei, se arrebenta. Porque eu tenho que estar no barco, nem que seja para tomar café. Por quê? Porque Deus deu a visão para mim, não foi para outra pessoa. Então toda pessoa que quer fazer alguma coisa, Deus me chamou para curar, para consertar. Não chamou não, Deus chamou fui eu. Então se você quer fazer alguma coisa para consertar, o pai tem que estar junto. Aí tem paternidade. Lançar qualquer um pode, consertar não. Esse dia veio um casal congregar aqui e disse: ó, Deus está me chamando para cá porque Deus quer trazer conserto. Eu digo: pode ir embora, quem conserta aqui sou eu. Ou eu estou desviado, né? Ou meu pai me abandonou. Que negócio é esse que Deus dá uma congregação para você e manda alguém para consertar? Então você está desviado. Ou então teu pai te abandonou. Por isso que eu falo aos líderes:
Porque Deus te chamou para lá. Deus não te chamou, Deus não chamou você para, Deus chamou você para queimar naquele lugar, para investir naquele lugar, para chorar por aquele lugar, para sofrer por aquele lugar, para morrer por aquele lugar e para consertar esse lugar. Então, se o pai não está no barco, não adianta fazer lá na frente arrebenta. Se Deus te chamou para lançar rede, lança. Se Deus te chamou para consertar, vai ouvir o pai. Ouve o pai. Porque senão não vai ter conserto, irmão. A rede vai rasgar de novo. Ela vai rasgar de novo. Pedro teve a triste realidade de rasgar as redes. Foi ou não foi? Pedro saiu para pregar, para pescar, rasgou as redes porque estava pescando. E fez sinal para os outros companheiros que estavam onde? No outro barco. Quem é que estava no outro barco? Tiago e João. Encheu os dois barcos. Depois que encheu os dois barcos, ele deixou os dois barcos na praia e disse o quê? Deixa tudo e segue-me. Irmãos, deixa eu te falar uma coisa. Tem coisas que estão debaixo da realidade de Deus. Deus criou uma realidade. A realidade de Deus, você não pode mexer nela. Amém? Deus criou uma realidade, mas criou dentro dessa realidade muitas possibilidades de modificar a realidade. É ou não é? Deus criou um ovo. Aí você vai lá, mexe no ovo, não mexe? E você faz o quê? Um omelete. Do ovo você consegue fazer o omelete? Consegue ou não consegue? Então pronto, você mudou, modificou uma realidade. Mas você do omelete não consegue fazer um ovo. Esse é o problema. É que Deus deu algumas coisas para você e você modificou a realidade. Glória a Deus, está mexendo. Mas cuidado para suas modificações não mexer na realidade de Deus. Não mexer nos princípios de Deus. Não mexer nos códigos de Deus. Porque Deus não vai permitir isso. Amém? As suas ajudas externas, elas podem modificar uma realidade interna. Mas cuidado para não mexer nos princípios. Porque toda vez que você quebra um princípio, toda vez que você tenta ajudar externamente, mas você quebra um princípio, você não está ajudando. Você está poluindo, condenando. Você está prostituindo uma realidade original. Quando o Senhor diz adúlteros e adúlteras, Ele não está dizendo só para quem engana o seu cônjuge. Ele está dizendo para quem mexe numa realidade de Deus. Para quem mexe numa realidade. Amém? Princípio é princípio. Você não pode mexer. Fechou, irmão? Fechou? Fecha a conta e passa a régua. Não pode mexer. Aí a gente diz, mas eu estou fazendo a obra de Deus, por que que não funciona? Eu estou mexendo em tudo, por que que não funciona, pastor? Deus mandou eu crescer, multiplicar, frutificar, sujeitar. E por que que eu não consigo fazer? Porque você está mexendo na realidade de Deus. Se uma mosca morta cair dentro do perfume, ela contamina. Eclesiastes capítulo 10. Pastor, mas eu faço a obra de Deus, a igreja está cheia, a glória vem, por que que não mexe? Irmão, Ofni e Finéias também. Eles foram brigar com os filisteus, tomaram um pau. Aí alguém disse, é porque a gente não trouxe a arca. Aí foi, ah, é a arca o problema? Vamos levar a arca. A falta é a arca. Não, irmão, o problema é quem conduz a arca. Porque a mesma arca foi colocada na frente de uma estátua de Dagom, e Dagom caiu. Dagom arrancou os braços, acordou no outro dia, a estátua estava sem cabeça. Então o problema não é a arca, o problema é em quem conduz a arca. Porque a mesma arca abençoou Obed-Edom e matou Uzá. Então o problema não é a arca, é quem está tocando nela ilicitamente. É quem está tocando nela de uma forma errônea. Quem acha que foi chamado para o conserto quando foi chamado para jogar a rede. Nem todos foram chamados para consertar a rede. Nós precisamos entender isso, irmãos. Porque senão nós vamos passar a vida inteira achando que fomos chamados para uma coisa e vamos frustrar porque não foi aquilo que Deus nos chamou. Quando Daniel chegou em Babilônia, ele sentou na mesa do rei
Não, ele resolveu comer verdura, mas ele não ficou atacando quem estava na mesa do rei. O problema é que tem muitas pessoas que ele escolhe comer verdura. Não, eu vou fazer uma dieta aqui. Ele escolhe comer verdura. Ele come verdura, mas ele fica atacando quem está na mesa. Se você decidiu por si mesmo receber uma revelação de Deus para comer só a verdura, não fica atacando quem está na mesa, irmão. Daniel não entrou em depressão, não ficou com ódio dos seus irmãos que estavam na mesa do rei. Não, ele só decidiu entrar numa dieta. Ele decidiu por ele. Ele não disse: eu sou santo, eu vou me separar, vocês são imundo. Não. O problema é que a pessoa, ela entra num jejum, ela faz questão que todo mundo saiba que ela está jejuando. Ela entra num quarto para orar, ela tira selfie do quarto orando, para condenar quem não está orando. Estou aqui em jejum, irmão, 20 dias, só falta 20. E ela está lá fazendo prosélito, condenando. Aí o cara que vê o vídeo que não ora fica pensando: meu Deus, estou morto. Isso não é humanidade, isso é carnalidade. Então, amados, ah, meu Deus, eu vou terminar, gente. Eu vou terminar. É o último texto que eu quero ler com vocês. Mas antes, deixa eu falar uma coisa. A gente mora aqui em Itajaí. E aqui em Itajaí, da minha casa lá, você vê os barcos de pesca entrando e chegando, saindo e voltando. Você vê as traineiras, pesca da sardinha, da anchova, da tainha. Você vê os barcos de cação, de camarão. Você consegue definir ele pelo tamanho do barco e pelas redes que eles carregam. Da minha janela, às vezes estou lá, eu vejo os barcos. Você vê o pescador, às vezes, saindo de madrugada para dar uma tarrafada, dar uma redada de sardinha. Às vezes, uma só, ele já enche o barco. Aí vocês veem eles voltando de manhã. E aí, chega no cais, ele negocia o peixe. Chega no cais, ele vai vender o peixe, né? Às vezes vende o barco inteiro, às vezes peixe picado, vende um pouco para cada peixeiro. E aí você aprende um princípio, a diferença do pescador e do peixeiro. O pescador e o peixeiro, irmão, são diferentes. Por quê? Porque o pescador, ele se envolve com a pesca. Ele lida com o peixe vivo, o peixe briga com ele. O peixeiro não, ele só vê o peixe como um negócio. O peixeiro, ele negocia o peixe. Ele não lida com o peixe vivo, ele lida com o peixe morto. Ele não está nem aí se o peixe, ele não está feliz de encher o barco. Ele não celebra, ele celebra a venda, ele não celebra a captura. Ele celebra o lucro. Querido, você não é peixeiro. Amém? Não deixe o peixe apodrecer na sua mão. Não deixe o peixe apodrecer na sua mão, cara. Você é um pescador, amém? Você é alguém que lida com vidas vivas, com pessoas que precisam voltar a viver. Você é um líder que lida com pessoas vivas. Você tem prazer no que você está fazendo. Tem pescador que pesca só pelo prazer de pescar, ele tira do anzol e solta de novo, porque o prazer dele é tirar da água. Ei, ele faz sinal, ele grava: ah, aqui que eu peguei e tal, e tira do anzol e solta. Quer saber? O peixe não cheira mal na mão do pescador, ele cheira mal na mão do peixeiro. Se nós queremos uma movimentação na igreja, se quiseres de me ouvir, comereis o melhor dessa terra. Mas primeiro, a gente precisa aprender a humanizar a igreja. Segundo, a gente precisa aprender a movimentar a igreja, porque o movimento da igreja somos os crentes que fazem.
Jesus é o cabeça dela, o movimento está no corpo. Por isso, se eu parar de ouvir a cabeça, o corpo fica inerte. Desliga o corpo da cabeça, o que é que acontece? Não tem mais movimento. Mas aí eu crio os movimentos. Eu quero ler um texto, eu vou terminar aqui. Por que que a gente nunca consegue terminar a mensagem que escreveu, que preparou? Por quê? Porque é Deus quem faz e não é a gente, né? Abre aí. Abre Gênesis capítulo 50. Gênesis capítulo 50. Esse texto aqui me faz chorar. Ele me faz chorar esse texto. Porque é difícil demais trabalhar perto de gente que não conhece seu coração. Às vezes é difícil demais você andar pelo mundo pregando o evangelho e as pessoas às vezes veem você só como um produto. Um produto de animação gospel. É triste demais as pessoas veem você só como uma cereja de um bolo de festa. Não vê você como um remidor. É difícil demais quando as pessoas julgam os seus sorrisos, as suas lágrimas, as suas intenções. Esses dias apareceu um vídeo meu na internet só rindo. Aí uma pessoa escreveu: dá para ver que o sorriso é forçado. As pessoas são legais. Aí alguém escreveu embaixo assim: você quer ver ele chorando, então. Aí eu disse: ô irmão, vocês são legais. Quando eu olho para a história de José, abre aí Gênesis 50, versículo 15, diz assim: vendo os irmãos de José. Cara, olha isso. Eu vou ler do 15 até o 21. Vendo então os irmãos de José que o seu pai já estava morto, disseram: porventura nos aborrecerá José e nos pagará certamente todo o mal que lhe fizemos. Por que que as pessoas... Volta ali um pouquinho, irmão. Volta no 15. Só muda quando eu falar, tá? Vendo os irmãos de José que seu pai já estava morto, disseram: porventura não aborrecerá José e não nos pagará certamente como todo o mal que lhe fizemos. A minha tradução diz: porventura não nos odiará José e nos retribuirá todo o mal que lhes fizemos. Por que que eles pensaram assim? Se o pai morreu, agora José vai se vingar de nós. Por que que eles pensaram isso? Porque é exatamente isso que eles fariam se eles estivessem no lugar de José. Versículo 16: portanto enviaram a José dizendo: teu pai mandou. Já mentiram. Teu pai mandou. Porque se você, irmão, toda vez que você tem que se proteger, toda vez que você tem que se proteger, Deus não te protege. Você não precisa se proteger. Deixa que Deus te guarda. O Senhor é que me guarda. O Senhor é minha guarda, minha entrada e a minha saída. O Senhor me diz: eu sou o teu escudo. Ele não diz: eu vou te dar um escudo. Ele diz para Abraão: eu sou o teu escudo. É Ele que te guarda. Você não tem que se defender. Você não tem que, se falou mal, não precisa atacar ninguém. Não precisa ir para a internet e devolver. Não vai. Só fala de púlpito, como eu falei aqui. Entendeu? Não precisa. Não, eu falo, mas eu não dou endereço, né, irmão? Portanto, enviaram a José dizendo: teu pai mandou antes da sua morte, dizendo: assim direis a José: perdoa, rogo-te. Eles estão pedindo uma coisa que eles já tinham, irmãos.
José já tinha feito, já tinha perdoado, José já tinha mostrado o coração para eles. Perdoa, rogo-te, a transgressão de teus irmãos e o seu pecado, porque tu te fizeram mal. Agora, pois, rogamos-te que perdoe as transgressões dos servos do Deus de teu pai. E José chorou quando eles lhe falavam. Por que José chorou? José disse: eu não acredito que eles estão me falando isso. Eu não acredito que esses meus irmãos, eu já perdoei, eu trouxe eles todos para cá, eu dei condição para todos eles, e eles ainda pensam isso de mim. Eles pensam isso de mim. Eles estavam com fome, eles vieram aqui comprar, eu dei o trigo, mandei trazer todo mundo para cá, todo mundo abençoado, todo mundo feliz. Agora eles acham que eu não matei eles por causa do pai. José chorou, cara. Ele disse: vocês estão julgando as minhas intenções. Porque é difícil demais. Sabe por que uma pessoa não perdoa a outra? Porque ela não se sente perdoada. Ela julga o outro pelo aquilo que ela faria se fizesse com ela. Aí José chorou. E quando eles lhe falavam, bota o 18 ali, mano. Depois vieram também seus irmãos e prostraram-se diante dele e disseram: eis-nos aqui por teus servos. E José lhe disse: não temais, porque porventura estou eu no lugar de Deus. Por acaso eu estou no lugar de Deus para trazer juízo para vocês? Por acaso pertence a mim a vingança? A mim pertence a vingança, diz o Senhor. Por acaso é a mim que pertence a vingança? José está dizendo: por acaso eu sou Deus para matar vocês? Vós bem tentaste mal contra mim, porém Deus o tornou em bem, para fazer como se vê neste dia, para conservar em vida um povo grande. Sabe por que você sofre mais às vezes do que os outros? Sabe, pastor, por que você padece mais do que os outros? Para conservar os outros com vida. Paulo disse isso: em nós opera a morte, mas em vós opera a vida. Sabe o que acontece? Sabe por que você sofre mais na tua casa? Sabe por que você sofre mais na tua congregação? Para manter os outros com vida, para manter o povo com vida. Então, tome a sua cruz e siga-me, diz o Senhor. Vai lá, querido, é até o 21. Agora, pois, não temais, eu vos sustentarei, a vós e a vossos meninos. Assim os consolou e falou segundo o coração deles. Relaxa, mano. Diga para a pessoa que está dizendo: relaxa, mano. Relaxa, porque eu não sou cobrador incompassivo disso. Depois você lê Mateus 18, eu não vou ler agora para a gente orar. Quando o rei acerta as contas com você, a Bíblia diz que um rei queria acertar contas com seus conservos. E quando o rei acerta a conta com alguém, ele sempre usa de misericórdia. Foi perdoado 10 mil talentos. O cara pediu arrego e disse: não, por favor, não me mata, rei. O rei disse: tá bom, solta ele e a família. Ele saiu dali e encontrou um que devia 100 talentos. Ele devia 10 mil talentos, o outro devia 100 denários. Ele devia 10 mil talentos, Gladys. O rei perdoou. Ele sai dali e encontra um que deve 100 denários. E ele quer matar o cara. Sabe por que a gente tem dificuldade de perdoar? Porque a gente não se sente perdoado. Então chega, irmão. Chega de um ajuntamento na alma. Chega de uma igreja almática. Amém. Vamos nos purificar nas águas do Espírito. Vamos ser gente normal. Fica de pé comigo, querido. Aleluia. Aleluia.
pastor, eu quero viver um avivamento. Eu também quero. Eu quero viver um grande avivamento. Sai do seu lugar, vem mais para frente aqui para a gente terminar. Pastor, e se o senhor fosse dar algumas receitas para a gente viver um avivamento? Eu até anotei, não vai dar tempo de falar de todas elas. Já estamos aqui quase 2 horas falando. Mas eu quero poder dar algumas dicas para você que tem me ajudado muito. Primeiro, tenha uma oração definida por um avivamento. Seja direcionado. Só é possível esperar um reavivamento se nós tivermos um coração contrito e um coração de oração, dispostos a orar. Segundo, só pode vir um avivamento se as palavras que saírem da nossa boca forem fervorosas, não críticas. Se as palavras que saírem de dentro de nós forem fervorosas, forem palavras intercessórias, foram palavras que realmente vai de encontro à necessidade das pessoas. Como é que eu sei que eu tenho um espírito de oração, pastor? Quando eu tenho sede por almas, quando eu penso nelas o dia inteiro e de madrugada ainda sonho com elas. Então isso, a salvação de almas, ela vai estar sempre apregoada na minha mente. Pensar em almas durante o dia e sonhar com elas durante a madrugada, isso é o que Paulo tentou dizer aos Tessalonicenses, no capítulo 5, 17, quando ele disse: orai sem cessar. Terceiro, uma parte crucial do avivamento é nós voltarmos a ter os cultos evangelísticos. Você vem aqui domingo no meu van, irmão. Domingo agora 18 pessoas aceitaram Jesus. Nós precisamos voltar aos cultos evangelísticos. Nós paramos um culto aqui no meu van, um culto da tarde, da quinta-feira à tarde. Eu estava conversando esses dias com os pastores evangelistas aqui da casa. Eu estava dizendo: nós vamos voltar com um culto evangelístico na tarde. Pode vir 20 pessoas. Nós vamos fazer o culto de novo. Nos próximos dias nós vamos organizá-lo, um culto evangelístico. Amém? Porque às vezes parece que a gente só tem prazer de pregar para crente. Amém? Porque crente dá respostas. Crente aplaude quando conhece a Bíblia. O ímpio muitas vezes não sabe o que está acontecendo, mas ele está chorando. Ele está sendo pego por Deus. Depois de a gente entrar nesse nível, a quarta coisa é quando nós começamos a confessar os nossos pecados uns aos outros. Quando nós abrimos o nosso coração para pessoas que vão nos ajudar, vão nos auxiliar, vão justamente nos ajustar para o Senhor. Quando começa também a haver sacrifício de sentimento, quando eu tenho desejo de fazer uma coisa e eu mato ele pela vontade de Deus. Sexto, quando eu começo a fazer sacrifício financeiro, porque um avivamento, um dos indícios de avivamento é eu me despejar financeiramente para abençoar aquele que não tem, para ajudar aqueles que não podem. Esse também é um indício de avivamento. Quando você começa a ter sacrifício de tempo, quando você não começa mais a negociar com Deus, que a gente diz assim: ah, 7 horas, se não der tempo de tomar banho eu não vou na igreja, se não der tempo de comer eu não vou na igreja, se não der tempo de secar meu cabelo eu não vou na igreja. Você começa a negociar para vir fazer as coisas para Deus. Deus não precisa de você. Isso é negócio. Quando você começa a esgotar suas energias no Senhor, então você vai viver um avivamento. Pode esperar. Eu estou falando de esgotar as energias no Senhor, não no serviço do Senhor. No Senhor. Quando você entra num quarto para ficar com Deus e não tem hora para sair, quando você vai atender alguém e estende a mão, quando você gasta tempo com as pessoas, quando você usa coisas para celebrar pessoas, não usa pessoas para celebrar as coisas. Meu amigo, se você não se arrepende pela pregação do Evangelho, você vai se ofender com ela. Ou esse livro aqui faz você se arrepender ou faz você se ofender. Então, das duas, uma: ou ela causa arrependimento ou causa ofensa. Por isso o Senhor está mexendo na gente. Outra coisa que vai trazer um avivamento: a clara pregação do Evangelho negue-se a si mesmo. A clara pregação do Evangelho negue-se a si mesmo. Hoje eu estou sendo bem didático, né? Porque, irmãos, nós precisamos entrar nesse ambiente.
Chega de oferecer coisas que Deus não quer. E para garantir um avivamento, que ele venha e que ele perpetue, para que ele dê continuidade, nós temos que estar no altar queimando. Ostentações não podem, nós temos que ser livres da ostentação. Nós precisamos viver uma vida simples, de um evangelho profundo. Você me deixa ler só um textinho aqui, pequenininho, bem pequenininho. Eu vou ler para você Oséias. Oséias é meu Deus mesmo. Oséias é meu Deus mesmo, porque Deus manda o boiadeiro Oséias se casar com uma prostituta. Boiadeiro não, Oséias não, era mosca, era boiadeiro, né? Eu sei que ele estava na vida aí, lidando com os animais. Deus diz para Oséias: case com uma prostituta. Ele casa, gere filhos nela. Ele gera. Depois eu disse: solte ela para a prostituição de novo. Agora vai lá e busca ela e traz para sua casa de novo. Agora vai lá, libera ela de novo. Agora vai lá e pega ela de novo. Porque eu quero te ensinar, Oséias, como eu amo Israel. Você está entendendo? Então Oséias é punk. Oséias capítulo 10, versículo 5 diz assim: os moradores de Samaria serão atemorizados por causa do bezerro de Bet-Aven, ou de Bet-Aven. O seu povo se lamentará por causa dele, como também os seus sacerdotes idólatras tremerão por causa da sua glória, que se apartou dela. Versículo 12: semeai para vós justiça, ceifai o fruto constante do constante amor, e lavrai o campo de lavoura, porque é tempo de buscar ao Senhor, até que venha e chova justiça sobre vós. O versículo 5 fala de Bet-Aven. A palavra Betel significa casa de Deus. Bet-Aven significa casa de vaidade. Oséias está dizendo o seguinte: vocês tornaram a casa de Deus numa casa de vaidade. Por isso os moradores de Samaria vão padecer. Nós precisamos trazer de volta para a casa de Deus. Quem sabe o travesseiro precisa voltar a ser de pedra. Mas os sonhos é Deus que vai plantar em nós. Os desejos é Deus que vai dar em nós. Chega de Bet-Aven. Nós queremos Betel, a casa de Deus, não a casa de vaidade, não a casa do desfile de moda, não a casa do desfile de performances, não a casa do desfile de coisas, mas Bet-El, a casa de Deus. Você é essa casa. Que você seja uma casa de Deus, não uma casa de vaidade. Amém, irmãos? Amém? Não é pecado se vestir bem. Não é pecado comer bem. Não é pecado morar bem. Não é pecado andar arrumado, cheiroso, bonito. Não é pecado se cuidar. Não é pecado essas coisas, irmãos. Porque tudo é vaidade. Pecado quando isso é o seu fundamento. Pecado isso, quando isso é reter na sua vida. Já não tem mais de Deus na sua casa. Já não tem mais de Deus na sua vida. A vontade de Deus deve ser a sua real razão de viver. Amém? Vinde, arguemos. Ainda que os vossos pecados sejam como escarlate, se tornarão branco como a lã. Ainda que sejam como os carmesins, se tornarão mais branco que a neve. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor dessa terra. Aleluia. Feche seus olhos, me deixe orar com você, por favor. Aleluia. Seus olhos, deixa Deus passear em nosso meio.
Sim, Senhor. Faça essa oração nessa manhã. Eu sou Betel. Eu não sou Bet-Aven. Eu sou Betel. Eu não sou Bet-Aven. Eu não sou Bet-Aven, eu sou Betel. Oh, Espírito de Deus. Sim, Senhor, te adoramos. Nós oramos pela tua graça, Senhor. Oramos pelo teu favor. Oramos pela tua infinita misericórdia. Oramos pelo teu amor. Oramos para que despeje a glória sobre os ministros dessa geração, Senhor. Oramos para que o teu nome seja glorificado, ó Deus. Oramos para que a tua santidade, Senhor, seja derramada, despejada sobre nós. Que o teu nome venha sobre nós, Senhor. Venha sobre nós, venha sobre nós. Venha sobre nós um novo tempo, Senhor. Se quiseres e me ouvires, diz o Senhor, comereis o melhor dessa terra. Sim, Deus, despeja o teu cabode sobre essa geração. Despeja o teu cabode sobre essa geração. Despeja o teu cabode sobre essa geração, Deus. Sim. Sim, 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 sim. Seu lado, põe a mão sobre ele, põe a mão nele, põe a mão no ombro, põe a mão na mão, isso eu declaro sobre a sua vida.
Eu declaro sobre a sua vida o entendimento de Betel, de casa de Deus, não de casa de vaidades. A casa de Deus, aonde choverá sobre você a justiça, choverá sobre você a piedade, o amor, a misericórdia, choverá sobre você. Sim, reinará sobre você a glória do Altíssimo. Filho de homem para reinará sobre você o peso da sua glória. Descerá sobre você o peso da sua glória. E você se renderá ao Altíssimo em submissão total à vontade de Deus. São dias de arrependimento, são dias de renúncia, são dias de refazer, de fazer de novo, de começar de novo. São dias de dizer: Deus, faz de novo. E ainda que os pecados sejam como escarlate, se tornarão branco como a lã. Ainda que sejam vermelhos como os carmesins, se tornarão como a neve. E se tu quiseres e me ouvires, comerás o melhor dessa terra. Viverás como um ser humano saudável, emocionalmente livre da pressão, do medo, da incredulidade, da carência. Você viverá livre. E porque você é livre, todos poderão ser tocados, abençoados pela sua vida, em nome de Yeshua, em nome de Jesus. Declaro sobre a sua casa um novo tempo. Declaro sobre o seu ministério um novo tempo. Declaro que seus olhos estão abrindo para esses dias. Ei, não volte mais para a aldeia. Não entre mais na aldeia. Não volte mais ao sistema religioso caído, falido. Que o Senhor te levante com força, com poder e com glória. Levanta sua mão para o céu e solta o leão que está aí dentro. Ei, meu Deus! Declaramos um novo tempo sobre essa casa. Um novo tempo sobre Itajaí, sobre Santa Catarina, sobre o Brasil. Ei! Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante seu rosto e te dê a paz. A paz que excede a todo entendimento. Que o Senhor leve você para lugares altos nele. Que o Senhor abra seus olhos, seus ouvidos, sua mente. Guarde seu coração e expande a sua mente. Que você se torne invisível aos olhos do inimigo. Que você não vá apenas numa cidade, mas que você penetre nas estruturas, nos fundamentos da cidade. Declaramos isso. Uma geração de profetas e apóstolos, pastores, mestres, evangelistas, que não vão colocar, não vão oferecer a comida, não vão trazer receitas de comida, eles serão o próprio alimento. Eles serão o próprio alimento.
Amém. Eu quero declarar isso. Você vai se tornar o próprio alimento para a sua geração. Declaramos isso para a glória de Jesus. Amém, irmãos. Um prazer servi-los na mesa do Senhor.